Os versículos usados nos vídeos que traduzimos nem sempre correspondem a versões em português. Muitas vezes precisamos traduzir do original em inglês para fazerem sentido no contexto do vídeo. Certo, vamos dar graças a Deus, amém? Aleluia! Obrigado, Senhor! Muito obrigado! Pai, em nome de Jesus, antes de qualquer coisa, obrigado por ter nos feito filhos. Poderíamos ser escravos e já estaria bom. Mas você nos chama de filhos e filhas em Cristo Jesus. Bem esta manhã, pedimos Espírito Santo que você literalmente invada esse santuário e que você não só invada esse santuário, mas cada casa, escritório, cada lugar onde se assiste esse vídeo. E eu te peço, Deus, que não só a tua palavra seja declarada, mas que o espírito do temor do Senhor esteja presente, Pai. Eu te peço que ao fazer isso, porque é nisso que Jesus se deleita, que você revele a Jesus maior do que jamais vimos antes. E ao fazê-lo, que possamos ir de glória em glória em glória, pelo Espírito do Deus vivo, pois eu decreto hoje que o teu reino já veio, que a tua vontade será feita, neste lugar como é feita no céu, e por isso te damos a glória, o louvor e a ação de graças. Isso no nome maravilhoso, grande, majestoso, extraordinário, santo e magnífico de Jesus. E todos aqui dizem: Amém! Aleluia! Aleluia! Uau! Wow. Que atmosfera nesse lugar! Estamos aqui para falar sobre o temor do Senhor. E eu quero dizer que eu creio que o Espírito Santo se manifestará pelo maravilhoso temor do Senhor ao ensinarmos isso. E eu te digo: a tua vida nunca mais será a mesma. Você diz Amém? Amém? Bem, você pode sentar e vamos direto ao assunto. A primeira lição sobre a qual falaremos, eu vou dar a ela o título que é a chave do tesouro de Deus. E eu quero voltar com vocês. Sabe, eu e Lisa começamos a viajar em 1990 quando nosso pastor nos lançou no ministério em que estamos hoje. Eu lembro que em 1994 eu fui convidado a uma igreja de cerca de mil membros na parte sul dos Estados Unidos. Aquela igreja tinha passado por um tremendo mover de Deus através de um evangelista internacionalmente conhecido. Ele tinha ido àquela igreja e acabaram fazendo quatro semanas de cultos maravilhosos. Pessoas poderosamente tocadas pela presença poderosa de Deus. Havia manifestações de pessoas literalmente ficando bêbadas no Espírito. E aquela igreja foi maravilhosamente abençoada por aquele mover. Mas depois de alguns anos, aquela igreja fez o que muitas pessoas acabam fazendo com o tempo, eu diria assim. Ou seja, eles acamparam na manifestação, ao invés de continuarem avançando para Deus, que é o Deus da manifestação. Amém? Arranjamos muitos problemas quando buscamos manifestações, certo? Devemos buscar a Deus, manifestações são uma bênção. Bem, eram três cultos que eu ia fazer, de fato, era sexta à noite, sábado à noite e domingo de manhã. Uh, na segunda noite de cultos, eu realmente senti de pregar sobre o temor do Senhor. Naquele tempo, eu de fato não entendi o temor do Senhor. Eu sabia que era um conceito do Novo Testamento, um conceito da Bíblia. Mas sabe, eu estava apenas ensinando porque Deus pôs em meu coração? Bem, no culto seguinte, no terceiro culto, quando eu entrei, eu tomei provavelmente um dos maiores choques que já tomei em 25 anos de ministério. Porque o que aconteceu no terceiro culto foi que o pastor se levantou e, 15 minutos antes de me apresentar, ele começou a corrigir o que eu preguei na noite anterior. Ele começou a dizer: não precisamos do temor do Senhor no Novo Testamento. Porque 1 João capítulo 4 diz assim: Diz que no amor não existe medo, antes o perfeito amor lança fora o medo, pois o medo produz tormento. E aquele que teme não é aperfeiçoado no amor? E ele citou 1 João 4:18 e outra passagem que diz que somos filhos de Deus. Então naquela manhã eu fiquei devastado, porque imaginem, eu tinha que levantar e pregar depois de ele ter dito o que disse. Então na manhã seguinte me levantei e eu saí e procurei um lugar remoto e comecei a clamar a Deus. E eu disse: Deus, certamente eu estou errado em alguma coisa, eu fiz algo de errado com a sua igreja, meu coração estava quebrado. E eu comecei a buscar a Deus e disse: Deus, o que eu fiz de errado? Naquela noite, quando preguei sobre o temor do Senhor, o que eu disse de errado? E eu comecei a clamar das profundidades do meu espírito. Eu, eu não me lembro de ter clamado a Deus de forma tão intensa quanto daquela vez. Dizendo, Deus, por favor, me corrija, diga o que eu fiz de errado, pois eu sabia que Hebreus 12 diz que Deus castiga aqueles que ama, que quando recebemos a correção do Senhor, percebemos que somos seus filhos. Então eu disse, Deus, me corrija. E o que aconteceu foi que, em 30 minutos de oração, de repente eu não sentia a presença corretiva do Senhor, eu senti o prazer do Senhor. E de repente eu percebi, ei, peraí, Deus se deleita no temor do Senhor. E eu me lembro que naquela manhã, um clamor se levantou do meu coração. Eu literalmente gritei, mas subiu daqui debaixo. Eu disse, Eu quero conhecer o temor do Senhor. E naquele momento, Deus começou a me revelar o temor do Senhor. Sabe, eu sempre soube que o amor de Deus é uma fundação para a nossa caminhada cristã. No entanto, o que eu não percebi até ter gritado naquela manhã era que o temor do Senhor também era. Uma fundação para a nossa caminhada com Deus. O livro de Isaías, capítulo 33, versos 5 e 6, na nova versão internacional. O Senhor será a firme fundação nos teus tempos. Um rico tesouro. Ele diz: um rico tesouro. Veja, um rico tesouro de salvação, sabedoria e conhecimento. O temor do Senhor é a chave para este tesouro. Uau, que passagem! Primeiro você pode ver que o que mantém o Senhor como uma fundação em nossa vida é o temor do Senhor. É isso que Isaías está dizendo no capítulo 33? O que mantém Jesus, o que mantém o Senhor como nosso Senhor é a fundação do temor do Senhor? Por que uma fundação é tão importante? Deixa eu dizer. Você pode construir uma casa e sabe, pode ser grande, uma casa majestosa com o melhor mármore e as mais belas janelas, você pode ter o melhor, sabe, de tudo naquela casa, mas se ela não for construída sobre uma fundação sólida, quando uma tempestade forte vier, aquela casa cairá e grande será a sua queda. Mas você pode ter uma casinha bem modesta e ela ser construída sobre uma fundação sólida, uma fundação feita de rocha, e eu digo a você, o maior furacão pode vir, e veja bem, se construída sobre aquela rocha, ela não vai cair. Então, a fundação é muito importante. Não importa o quanto a sua vida cristã é legal, nem o quão efetiva é a sua vida cristã, se você não tem a fundação, quanto maior a casa, maior a queda. Jesus diz: vocês estão comigo? A fundação é o temor do Senhor. Você pode dizer amém? Agora, outra coisa que Isaías diz nesse versículo é que a chave. Deixa eu dizer assim: Deus tem um armazém. Isso realmente chamou minha atenção dez anos atrás quando eu vi isso. Deus literalmente tem um armazém e ele tem uma chave para o armazém e sabe qual é a chave? O temor do Senhor. O que está neste armazém? Isaías diz que a primeira coisa que esse armazém contém é salvação. Repitam salvação. Eu vou declarar isso aqui. Ninguém pode ser salvo a não ser que Tenham o temor do Senhor habitando dentro de si. Sabe, eu acho que um bom exemplo disso seria quando Deus veio para destruir Sodoma e Gomorra. Abraão tinha orado e disse: Deus, se houver algum justo lá, por favor, livre-os. E não havia nem dez, mas Deus ouviu a oração de Abraão e enviou dois anjos de misericórdia para libertar Ló, sua esposa e família. Lembram? Os anjos vieram e os homens daquela cidade eram tão carnais. Que queriam conhecer aqueles anjos sexualmente. E então Ló os estava assustando da porta e de repente aqueles anjos atingiram os homens. Que milagre impressionante, não é? E então o anjo disse: Você pega a sua família e você sai daqui rápido, certo? Ló vai imediatamente com a sua esposa, suas filhas e os noivos das suas filhas, seus futuros genros. E quando ele conta a eles o que Deus está prestes a fazer, veja o que a Bíblia diz em Gênesis 19, 14. Então Ló foi falar com seus genros, os quais iam casar-se com suas filhas, e lhes disse: Corram e saiam daqui, o Senhor vai destruir a cidade. Agora vejam isso. Mas eles acharam que ele estava brincando e riram dele. Eles, eles fizeram piada com o que Ló tinha falado, eles não levaram a sério. Agora comparem isso. A quando Jonas chega em Nínive, eu não vou fazer isso, mas eu posso dizer que o pecado de Nínive era pior do que o de Sodoma e Gomorra. E para entender isso, você precisa ir no original hebraico, certo? Sodoma e Gomorra estavam se aproximando de Deus. A cidade de Nínive estava à face de Deus. Uma coisa é olhar para alguém de longe e dizer eu não gosto de você, outra coisa é olhar cara a cara e dizer eu não gosto de você. A cidade de Nínive estava face a face com Deus. Havia pecado em Sodoma e Gomorra, mas se aproximavam dele. Jonas traz a palavra do Senhor, e não só o rei faz as pessoas se arrependerem, faz até os animais se arrependerem. Todos jejuando até os animais em sacos de pano e cinza. Agora, ao dar ouvidos à palavra de Deus e reverenciar a palavra que veio, Nínive foi salva para outra geração. Mas aqui os filhos e filhas de Ló estão zombando da palavra do Senhor. Não são salvos esses filhos e filhas. Se virmos o que o apóstolo Paulo diz em Atos 13, 26, Paulo diz, homens e irmãos, filhos da família de Abraão, e aqueles entre vocês que temem a Deus. A vocês esta palavra de salvação foi enviada. Veja, a palavra de salvação foi enviada aos descendentes de Abraão e a aqueles que temem a Deus. Então, um pré-requisito para ser salvo é o temor do Senhor. Cornélio é um exemplo clássico disso. Cornélio é um gentil. Sabe, nenhum líder judeu achava que um gentil pudesse ser salvo. Mas sabe o que a Bíblia diz sobre Cornélio, este soldado romano? Diz em Atos 10, 1 e 2: Havia um certo homem em Cesareia, chamado Cornélio, um centurião do que era chamado regimento italiano. Um homem devoto e alguém que temia a Deus com toda a sua casa. Deus literalmente envia um anjo àquele homem, porque ninguém do povo judeu queria nada com ele. E Deus diz: procure esse cara chamado Pedro. Então Cornélio imediatamente manda buscar a Pedro. Pedro vem e nem mesmo Pedro acreditava que Deus queria esse cara salvo, porque ele era um gentio. Mas Pedro não fala nem quatro parágrafos da sua mensagem e o Espírito de Deus vem sobre Cornélio e sobre toda a sua casa. Por quê? Porque eles temiam a Deus e aqueles que temem a Deus foi enviada a mensagem da salvação. Você diz Amém? Por isso que é importante a igreja manter o temor do Senhor diante desta nação. Veremos uma grande colheita de almas quando essa nação vira a igreja andando no temor do Senhor. Se olharmos o livro de Atos, enquanto andavam no temor do Senhor e no conforto do Espírito Santo, rapaz, o número dos discípulos se multiplicava, pessoas iam ao Senhor, vez após outra, porque o temor do Senhor é um pré-requisito, o espírito do temor do Senhor para que alguém seja salvo. Você diz amém? O segundo item que Deus tem em seu armazém, para o qual o temor do Senhor é chave, é a sabedoria. Repitam, sabedoria. Salmos 111, verso 10 e Provérbios 9, 10, ambos dizem exatamente a mesma coisa. O temor do Senhor é o princípio, repitam, princípio, gritem para mim, é o princípio da sabedoria. Ou seja, o que princípio quer dizer a chave para a sabedoria? Então ouçam com atenção: me mostre um cristão que não teme a Deus e eu te mostro um cristão que não tem sabedoria. <laughs> Vocês lembram da parábola das Virgens? Cinco loucas e cinco sábias, todas são noivas, todas têm a luz que se refere à salvação. Cinco delas temem a Deus e cinco não temem. Você pode dizer amém? Ei, peraí, esse cristão que não teme a Deus, uh, cristão que não teme a Deus, pode ter sabedoria, mas de acordo com Tiago, essa sabedoria é terrena e demoníaca? Paulo chama de sabedoria deste mundo e diz que é loucura para Deus. Se você realmente quer sabedoria, deve aprender a abraçar o temor do Senhor, porque você não pode entrar na sabedoria do armazém de Deus é o princípio da sabedoria. Meu Deus, isso é suficiente para eu pregar 10 horas. Vocês, qual é a terceira coisa no armazém? Para qual o temor do Senhor é chave? Conhecimento, repitam, conhecimento. Provérbios 1 diz: o temor do Senhor, Provérbios 1, 7. O temor do Senhor é o princípio do conhecimento. A chave, repitam, a chave do conhecimento. Então, o temor do Senhor é a chave? Você quer o conhecimento? Agora, deixa eu dizer, que conhecimento é esse? É conhecimento científico, conhecimento matemático, sabe? Conhecimento para negócios, há vários tipos de conhecimento. E o temor do Senhor é o princípio para que tipo de conhecimento? Ele é a chave para que tipo de conhecimento? A resposta está. Em Provérbios 2, verso 5, que diz então entenderás o temor do Senhor e encontrarás o conhecimento de Deus. O que quer dizer o conhecimento de Deus? Conhecer a Deus intimamente? Número 2. Você conhecerá como Deus conhece. Você terá a mente de Cristo? Então, o temor do Senhor é a chave para ter a mente de Cristo? O temor do Senhor é a chave para conhecer o que Deus quer e a forma como Ele vê as coisas. Estão comigo? Sabe, a visão pelos olhos de um pássaro e a visão pelos olhos de Deus. Quando você teme a Deus, recebe a visão de Deus. Esse é um bom lugar para gritar e dizer Amém. Amém. Então, voltando àquela igreja, daquele pastor que me corrigiu, a base da correção dele foi 1 João 4,18. Ele fez todos lerem isso, ele citou outras, mas esta foi a principal. No amor não existe medo. Antes o amor lança fora todo medo. O medo produz tormento. Logo, aquele que teme não é aperfeiçoado no amor. Certo, então. Ele defendeu este argumento por 15 minutos, quando levantou para corrigir minha mensagem, com o fato de que no Velho Testamento não eram filhos de Deus, não eram nascidos de novo, eles não tinham amor de Deus, habitando neles, eles não tinham as realidades da nova criação. Entendem o que eu digo? Estava totalmente certo o que ele dizia. O Velho Testamento declara que os santos, seus corações, seus, seus espíritos são totalmente regenerados. Como crentes do Novo Testamento, somos nascidos de novo, nos tornamos filhos de Deus. E temos o seu amor habitando dentro de nós. Mas, baseado no texto de Isaías, o que ele fez foi confundir um espírito de temor, ter medo de Deus, com o temor do Senhor. Estão comigo? Agora, a pergunta que temos que responder é: Ele estava certo? O temor do Senhor só está no ensino do Velho Testamento? Isto se aplica aos crentes do Novo Testamento? Então, depois de sair e clamar ao Senhor, eu disse: Ok, deixa eu começar a ver o que Deus fala sobre temor no Novo Testamento. É isso que eu quero, esse é o princípio da sabedoria, certo? Então, eu vi o que Jesus disse em Lucas 12, versos 4 e 5. Jesus disse: Digo-vos, pois, meus amigos, não temais os que matam o corpo e depois disso nada mais podem fazer. Está falando da humanidade. Eu, porém, vos mostrarei a quem deveis temer. Temam a Deus, que depois de matar o corpo, tem poder de lançar no inferno. Eu digo: temam a Ele. Isso é Jesus falando e alguém diz: Ah, mas ele estava falando aos crentes do Velho Testamento. Não eram nascidos de novo? É realmente é um bom ponto, mas essa ideia eu não compro. Então vamos para as epístolas. O apóstolo Pedro escreve em 1 Pedro 2:17. Tratai todos com honra, amai os irmãos, temei a Deus, honrai o Rei. Então Pedro diz para temer a Deus. Não é interessante que temor e honra andem tão juntos, inclusive perto do amor? E vocês verão nestas sessões que de verdade vocês não podem amar a Deus até que o temam? Porque o temor do Senhor é o princípio de conhecê-lo intimamente, como você pode amar alguém a quem não conhece? Eu conheço muita gente que ama atores e atrizes, eles amam atletas, sabe essas grandes estrelas que são levantadas? Mas sabe, eu aposto que, se encontrá-los na rua, eles não vão receber nenhum aceno de reconhecimento? E eles podem amar alguma coisa sobre alguém que de fato eles não conhecem? Então vejam, o amor de Deus e o temor do Senhor estão tão próximos de acordo com Pedro, e também a honra. E alguém diz, mas John, talvez Pedro esteja usando apenas um clichê quando diz para temer a Deus, tipo, como se fala na Bíblia, usando um termo do Velho Testamento, mas de fato quer dizer algo mais ou menos como respeitar a Deus, sabe essas coisas? Bem, vamos avançar mais um pouco. Se vocês forem para o que Pedro diz, em 1 Pedro capítulo 1, versos 14 e 17, Pedro diz como filhos da obediência, repitam, filhos. Então você vê que ele está falando aos filhos de Deus, não se amoldem às suas antigas paixões ou desejos que tinham na sua ignorância, mas como aquele que chamou vocês é santo, também vocês sejam santos. E essa é uma declaração impressionante. Como Deus é santo, você também seja santo. Como Deus é santo, vocês também. E Ele está dizendo: sejam santos como Deus é santo. É uma ordem dura. Em toda a sua conduta, porque está escrito: sejam santos porque eu sou santo. E se vocês invocam ao Pai, Ele está falando a filhos aqui, que sem parcialidade julga de acordo com a obra de cada um, portem-se durante o tempo da vossa peregrinação com temor. Uau, é uma declaração muito forte. Agora notem que ele faz o par do temor do Senhor aqui com a santidade. O apóstolo Paulo faz a mesma coisa em 2 Coríntios capítulo 7. Vejam o que o apóstolo Paulo diz à Igreja de Corinto. Paulo diz assim: ele diz: Amados, vamos nos purificar de toda a impureza, tanto da carne como do Espírito, aperfeiçoando a santidade no temor do Senhor. Notem que Paulo não diz, vocês aperfeiçoarão a santidade no amor de Deus. Ele diz a santidade é amadurecida no temor do Senhor. É um bom lugar para dizer amém. Deixa eu contar como eu aprendi isso. Lá em 1994, havia um televangelista muito famoso que estava na prisão. Ele passou cinco anos na prisão, se chamava Jim Baker, muitos jovens não o conhecem aqui. Jim Baker era o dono da maior rede cristã de televisão do mundo inteiro, mas ele foi pego em fraude, adultério, e esta fraude que ele cometeu, o governo o processou e ele foi lançado na prisão por cinco anos. No primeiro ano da sua sentença de prisão em Minnesota, ele disse: John, Jesus literalmente entrou na minha cela e me libertou. E eu lembro que eu tinha escrito um livro chamado Vitória no Deserto e o Jim pediu, ele leu o livro de capa a capa e pediu à sua secretária que ligasse para a minha secretária para eu poder visitá-lo na prisão. E eu disse, é claro que eu vou, Elisa e eu fomos, eram apenas quatro horas de viagem. Naquela, naquela época, nós vivíamos na Flórida. E eu lembro, quando eu entrei naquela sala de prisão, aquele homem me abraçou e me segurou e ele não queria soltar, ele não me soltava. Ele não me soltava. E finalmente ele me empurrou e disse, você escreveu esse livro? Ou você comprou a ideia? Eu disse, não, eu já passei pelo deserto, não o deserto que você está enfrentando, mas já passei. Ele disse: John, temos muito o que conversar. E eu lembro que sentamos e conversamos por uma hora e meia. Eu queria ter 24 horas. Uma das primeiras coisas que ele disse foi: John, essa prisão não foi o juízo de Deus sobre a minha vida, mas sua misericórdia. Eu olhei para ele e disse: O quê? Ele disse: Porque se eu continuasse levando a vida que eu levava, eu iria para o inferno. Ele disse: Deus teve misericórdia de mim. E ele começou a chorar. E obviamente eu disse: Ok, eu estou na presença de um homem de Deus. Aquele homem estava tão quebrado, tão humilhado. E eu lembro que depois de falarmos um pouco, na verdade, depois de ele falar, eu tive vontade de fazer perguntas, e a primeira pergunta que eu fiz ao Jim foi Jim, quando você saiu do amor de Jesus? Quando você parou de amar a Jesus? Foi quando você caiu em adultério com aquela mulher sete anos antes de vir parar na prisão, foi a coisa da fraude. Quando exatamente foi, porque eu lembro que ele era muito afogueado com Deus nos primeiros anos? Ele olhou para mim e disse, John, não aconteceu? Eu disse, como assim? Ele disse, eu não deixei de amar Jesus, eu o amei durante todo o processo. E então ele viu aquele susto enorme no meu rosto. Eu disse, como assim? Ele disse, John, eu amava Jesus, mas não temia a Deus. E ele disse, há milhões de cristãos por aí que amam a Jesus, mas não temem a Deus. E é o temor do Senhor que aperfeiçoa a santidade em nossas vidas. E a Bíblia ainda diz que sem santidade ninguém verá o Senhor, estão comigo? O que Moisés clamou para ter, deixe-me ver a sua face, ninguém terá este privilégio? Sem santidade, e a santidade é trabalhada em nossas vidas, de acordo com Paulo, não pelo amor de Deus, mas através do temor do Senhor. Vocês ainda estão comigo? Então eu quero voltar e olhar. Ao texto base para o temor do Senhor, 2 Coríntios, capítulo 7, todos os textos que eu citei aqui, eles usam a palavra grega phobos. O dicionário de Strong define a palavra como alarme, medo exagerado e terror. Alarme, medo exagerado e temor. Tayas define como medo, pavor, aquilo que traz terror e também que fala de reverência e respeito. Então vocês veem que é um pouco mais do que adoração e também um pouco mais do que respeito. Mas não vamos parar por aqui, vamos ver o que o apóstolo Paulo diz em Filipenses capítulo 2 verso 12. Paulo diz desta forma, meus amados: Como vocês sempre obedeceram não apenas na minha presença, mas também agora na minha ausência, desenvolvei a vossa salvação com temor e tremor. A palavra tremor vem da palavra grega tromos. E tanto Strongs quanto Tyas definem exatamente da mesma forma um tremor Chacoalhar com medo. Então você vê que quando Paulo diz para desenvolver a salvação com temor e tremor, há um pouco mais aí que apenas respeito? Ou adoração? Existe um elemento de reverência santa e tremor. No temor do Senhor, e eu falarei disso, Hebreus 12, 28 diz: Uma vez que estamos recebendo um reino que não pode ser abalado, retenhamos então a graça pela qual servimos a Deus aceitavelmente. Como servimos a Deus aceitavelmente? Com reverência e temor santo. Se temor é apenas reverência e respeito, por que o Escritor diz reverência e temor santo? Há mais no temor do Senhor que apenas reverência e respeito? Estão comigo? Certo, eu estou deixando a Bíblia falar com vocês agora. Quando, quando, eu, quando eu fui corrigido, ah, eu me aproximei de Deus pela palavra, porque eu sei que a Bíblia diz que toda a escritura é inspirada por Deus e proveitosa para correção, repreensão e instrução, certo? Então eu fui para a palavra. Eu cavei fundo quando aquele homem me corrigiu, entendem? Vocês estão entendendo? Então, o que aconteceu com aquela igreja? Bem. Dentro de dois ou três anos. Agora entendam isso, a igreja tinha mil membros, numa comunidade de cerca de 60 mil pessoas, era uma mega igreja. Dentro de alguns anos, aquela igreja não existia mais. O pastor voltou para a construção civil. Sabe o que é triste? A Bíblia diz assim, em Salmos 19: diz o temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. Agora, essa é uma passagem que vocês vão ouvir muito aqui. Salmos 19, 9. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. Por que essa igreja não permaneceu? Porque não tinha o temor do Senhor. Amavam a Deus, assim como Jim Baker amava a Deus, mas não tinham o temor do Senhor. Vocês verão que Deus se revela no Novo Testamento como Abba, papai, mas Ele também se revela como fogo consumidor. Sirvamos a Deus de forma agradável, pois Ele é fogo consumidor. Ele também é referido como juiz de toda carne e falaremos disso nas próximas sessões. Jesus fala várias e várias vezes sobre permanecer até o fim. O temor do Senhor é límpido e permanece para sempre. É isso que a igreja precisa, permanecer no poder, porque, segundo a Tessalonicenses 2 diz, que nos últimos dias da igreja, perto da volta de Jesus, haverá uma apostasia que significa abandonar a fé em muitas pessoas. A Bíblia fala disso. O que impedirá as pessoas de abandonarem? Falaremos disso na próxima lição em profundidade sobre o temor do Senhor. Porque o temor do Senhor é a chave para a sabedoria, e aqueles que perseveram como aquelas virgens, todas tinham luz, o que se refere a serem salvas, mas cinco eram loucas. Metade não temia ao Senhor, metade temia. Estão comigo? O que eu quero fazer agora, nos momentos finais da sessão, e eu realmente luto contra isso. Eu quero definir o temor do Senhor. Eu não queria defini-lo até o final, mas eu sinto, o Espírito Santo está me levando e dizendo: não, você vai definir de acordo com a Bíblia, com o que o Novo Testamento diz que é, logo no começo, para você filtrar no ensino todas as passagens pela definição. Ouçam o que a Bíblia diz sobre o temor do Senhor. Primeiro eu quero dizer o que o temor do Senhor não é. Repitam: não é. O temor do Senhor não é ter medo ou ficar assustado com Deus. Como você pode ter uma relação de intimidade com Deus se você tem medo dele? E é isso que Deus tanto deseja. Ele deseja uma intimidade próxima com cada um de nós. Ou seja, se você tem medo de Deus, você quer se afastar dele como Adão e Eva no jardim? Não é isso que Deus quer? Então, o temor do Senhor não é ficar assustado ou ter medo de Deus. O que é? O temor do Senhor é um profundo e permanente respeito e reverência por Deus e todas as coisas que Ele declara santas. É atribuir ao Deus Altíssimo o infinito e mais elevado lugar de honra em sua vida. É tremer profundamente com reverência diante do privilégio da Sua presença. E da maravilha da sua palavra. É adorar apenas a Deus com louvor apaixonado e ação de graças contínua? O temor do Senhor é honrar o que ele honra, amar o que ele ama, detestar o que ele detesta, fazer do interesse dele o nosso interesse. O temor do Senhor é uma disposição, ouçam isso com atenção, é uma disposição interna. Que produz medo, pavor e até terror diante do simples pensamento de ofender a Deus. Esta atitude torna impossível ao indivíduo pecar casualmente, completamente ou persistentemente. Nem o menor pecado é visto de forma casual. Por isso, Provérbios 16,6 diz que o temor do Senhor afasta o mal. Próximo, é submeter a nossa vontade para abraçar a dele completamente. É uma limpeza ou purificação que dura para sempre. Não existe absolutamente nada enganoso ou corrupto no temor do Senhor. E, finalmente, o temor do Senhor é uma manifestação do Espírito Santo e é o deleite de Jesus. O que eu quero dizer com o deleite de Jesus, Isaías escreveu sobre Jesus no capítulo 11, versos 2 e 3: O Espírito do Senhor repousará sobre Jesus. O espírito de sabedoria e entendimento, o espírito de conselho e fortaleza, o espírito de conhecimento e de temor do Senhor. Então, o temor do Senhor é uma manifestação do Espírito Santo, vem isso? Agora vejam, o seu deleite, repitam, deleite. Veja, deleite. Seu deleite é no temor do Senhor. Por isso que Jesus era ouvido. Você quer provar a sua vida de oração? Você quer ver. Suas orações respondidas rapidamente. Hebreus diz que Jesus foi ouvido por causa do seu temor piedoso. Uma coisa é orar, outra coisa é ser ouvido. Pense sobre isso. Ele se deleitava no temor do Senhor. Por isso que ele era ouvido. Oh, meu Deus! Agora, o que eu planejo fazer. No final de cada sessão é falar algumas promessas para quem teme a Deus. Você está pronto? O temor do Senhor garantirá que a grande bondade de Deus abunde em nossa vida. Salmos 31,19 diz, Oh, quão grande é a sua bondade que você reservou aos que te temem e que você preparou para aqueles que confiam em você na presença dos filhos dos homens. Se você temer a Deus, lhe é prometida grande bondade, ele promete proteção angelical? O anjo do Senhor. Acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Que promessa! O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem. Essa é a que eu mais gosto. Salmos 111, verso 10 na Bíblia, a mensagem. A boa vida, repitam, a boa vida. Você vai ouvir isso várias vezes. A boa vida começa no temor a Deus. Você quer a boa vida? Abrace o temor do Senhor. Faça isso e você conhecerá a bênção de Deus. Vejo vocês na próxima.